Vamos, vamos. Vamos entrar? Vamos, porra. Essa merda volta. Vamos, vamos, time. Delta. Vem, Delta, vem, Delta, vem, Delta. É. Ia tomar na boca. Vamos. Fica aí. Eu tirei. Tirei de raspão. Tirinho, velho. Ele tá dentro ali. Tá dentro. Vai agachar ele dentro. Não tem ele por cima. Eu vou. Vamos as três, então. Só que a gente pode tomar da direita aqui. Pode ter mais gente. Nada. Ele tá dentro. Tem uma piscina aqui na direita também, tá? Vai? Tudo bom de fogo, pega. Pode ser? Nada? Mortou. Vamos, Del! Antes que a posição dele volte. Vem. Vamos colar no muro. Vamos colar no muro. A gente deita no muro. Não, vamos colar no muro. Vamos entrar aqui no buraco ali. Ali? É. Vamos colar no muro aqui. Descida, que não cabe, né? A gente é. Vamos colar no muro. Cola no muro. Vem que é treta. É Delta, porra. Aí, esses caras aí, mané. Qual é, irmão? Deixa eu subir, não. Nem pouco suspeito, né? Nem pouco suspeito, né, cara? Aí, tá filmando por quê, menor? Desliga. Não olha pra minha cara não, não olha pra minha cara não, hein. Não olha pra minha cara não, hein. Mão na nuca. Mão na nuca. Tem que revistar esses vermes aí vindo tudo armado Tá de aí. faquinha por quê, menor? Mão na nuca. Caralho. Aí, ó. Maluco de faquinha aí. Aí, eu vou quebrar aquele maluco ali filmando ali, ó. Vou quebrar esse maluco aí. Porra, vai perder essa porra também agora. Vai perder o telefone, cuzão. Tá de radinha, menor. Tá de radinha, tua aí. Vai pro micro-ondas. Ah, eu quero matar esse maluco. Não tô com a cara dele não, ele tem cara de polícia esse maluco. Tem cara de polícia esse maluco, eu vou matar esse maluco. Esse aqui não funciona meu amigo, você tem sorte de estar aqui. Ih, aqui, Bolsonaro presidente aqui. Aqui, o verme aqui. Qual é, meu irmão? Vou te esculachar aqui. Aqui, Bolsonaro aqui, ó. Porra! Porra! Guarda Tira essa porra! porra, caralho! Tira, porra! Lula é nosso herói, Tira essa tá porra preso. no cu, meu irmão! Bolsonaro é o caralho que é Lula, porra! É Lula preso, É pô. PT, caralho! Aí, fica de olho nesse cara aqui que tá estranho. Bolsonaro presidente, essa porra aqui. Isso aí, ó! Cadê esse Bolsonaro? Grita Lula livre aí nessa porra! Quer no pé ou na mão? Quer no pé ou na mão? Lula livre, porra! Yeah! Já que eles passaram, gente? Não, muitos, são muitos. São
umas. Caralho, Cardoso, não vi, cara. Bora. Vambora. Então bate. Tá dentro do banheiro. Aqui, JP. Aqui, tá. Pega aqui, eu vou estourar minha granada. Tá dentro do banheiro. Dando no chão. Não, tá no buraco maior. Ah, tem muita gente aqui nessa sala. Quebrei 4 aqui. É Delta! Segura onda. Taca. Muda de posição, Amanda. Não fica exposta não. Muda de posição. Cara, tem muito tiro da mãe. É geral. Você vai ter que pegar essa esquerda aí, JP.